Nada, levanta, bora! Não enche, caramba, sai daqui! Qual o teu problema, mano? Vai logo fazer meu café, eu tô atrasado! O problema é teu! Que negócio é esse aqui? Você ainda não desistiu dessa ideia idiota, idiota de fazer desenho, não? Não isso enche, não dá futuro! Bora, sai levanta! Daqui, levanta! Sai daqui. Levanta, bora, eu tô mandando, levanta! Sai daqui! Olha aqui, ó! Olha e dá uma olhada em vez de tu tá ouvindo música! Olha aí no portal do jovem, quem tá aí, lembra do Elias? Aquele cara, legalzão. Dá uma olhada aí. Sai daqui! Observa. Sai daqui, não enche! Observa. Sai daqui! Não quero falar com ninguém. Elias, deixa eu te ajudar. A gente é amigo desde a época de escola. Não deixa se estragar nossa amizade. Você é meu amigo desde a infância, Elias. Só quero te ajudar, Elias. Eu sei que esse momento que você tá passando é ruim. Mas eu tô aqui pra te ajudar. Elias, vamos comigo pra igreja? Lá tem um grupo de jovens que vai fazer teatro, vai ser legal e você vai se divertir. Vamos comigo? Eu não sei, Bia. As pessoas pensam que eu sou bandido. Você viu no jornal e... Eu não sei. Deixa disso, Elias. Vai ser legal. Vamos comigo. Eu venho aqui te buscar, tá bom? Não. Espera. Eu vou lá. Eu vou me encontrar com você lá. Tem certeza que você tem. Vai? Tem. Tá bom, vou estar te esperando lá. Tá bom. Tchau. Tchau. Bora, Bia, pra casa. Espera um pouquinho, eu tô esperando um amigo meu que ele disse que viria. Que amigo? O Elias. Elias? Você tá esperando aquele drogadinho de merda, é isso mesmo? Não fala assim dele, né, meu amigo? Não fala assim dele, aquele cara não vale nada. Ele não vale nada. Eu quero você longe dele, longe. Não fala assim. Não fala assim? Do seu amiguinho? Faz o seguinte, faz o favor pra mim, vai lá. Vai naquele bequinho lá e vê como é que ele tá, o teu amiguinho. Ei,
Oi, amor, tudo amor? Bem? Amor? Como você tem coragem de me chamar de amor? O que foi? Você viu como você tratou sua irmã? Deixa pra lá, ela tá animada aí com drogadinho de merda, drogadinho, mas isso não é meu pé. O Elias é o seu melhor amigo. Que amigo? Eu não tenho amigo drogado não, rapaz. Meu Deus, é isso que você aprende dentro da igreja? É isso que você tá fazendo Não me importo aqui? Nem com ela nem com ele, eu me importo com você, eu amo não, você. Você não se importa eu te amo. Não. Claro que não eu te amo. Não amo de jeito nenhum. Para se com você isso. Amasse, você não faria isso com a sua irmã. Que nada, deixa ela pra lá, rapaz. Não, ainda bem que eu não tive nada com você. E nem não, você. Não, eu te amo. Não, você. Volta aqui, não. Volta aqui. Seu grosso, seu ogro. Tá perdendo o teu tempo com ele.